Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Bom dia. Um bom dia todo especial para você que nesta manhã de quarta-feira, quarta-feira de cinzas, está aqui presente na casa da Mãe Aparecida. Nos reunimos na capela de São José para a nossa celebração eucarística. Um bom dia todo especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida e do portal a12.com Aparecida ao Vivo. Que bom, você em casa e nós aqui na casa da mãe, formamos a grande família do povo de Deus. E a quarta-feira de cinza é um dia muito especial para nós cristãos. É dia de conversão, é dia de mudança de vida, é dia que nós devemos colocar uma proposta concreta em nossa vida, que nascemos é para Deus e caminhamos para Deus e devemos construir a nossa vida para Deus. E a igreja, ela nos ajuda nesse processo de conversão e de mudança de vida. Porque na quarta-feira de cinzas, hoje, a igreja, nós estamos iniciando a campanha da fraternidade. Campanha da fraternidade é uma proposta de conversão, em primeiro lugar, individual, a cada um de nós, e uma conversão comunitária, a partir dos desafios, dos pecados sociais que estão aí presentes na sociedade que nós vivemos. E neste ano, a campanha da fraternidade traz assim para nós, fraternidade e amizade social. Fraternidade e amizade social. E vem a partir do Evangelho de Mateus, de 23:8. Vós sois todos irmãos e irmãs. Esta é a proposta de Deus. E será que como sociedade nós estamos vivendo como irmãos e como irmãs? É o processo de conversão que nós iniciamos nesta quaresma. E nós agradecemos então a Deus, a vida, rezamos essa Eucaristia na intenção de todos os associados, da família dos devotos, vocês que nos ajudam na evangelização desta casa, que é a sua casa. Também na intenção das pessoas que estão completando mais um ano de vida. E hoje, de uma maneira tudo especial, gostaria de agradecer a Deus, né? Estou completando hoje 42 anos de vida sacerdotal. Então agradeço a Deus e a bondade de Deus. Todos de pé, agora nós vamos dar início à nossa Eucaristia com o nosso cântico de entrada. Senhor, eis aqui o teu povo que vem implorar teu perdão. É grande o nosso pecado, porém é maior o teu coração. E acolhemos com muita alegria dois
sacerdotes concelebrantes, que eles vão se apresentar então para nós agora. Por favor. Bom dia, eu sou o Padre Ignacio de Chile, sou chileno e moro, venho da Alemanha. Lá sou reitor do Santuário da Mãe Rainha de Schoenstatt. Padre Carlos, somos da mesma comunidade, Padre de Schoenstatt. Sou pároco da paróquia Nossa Senhora da Conceição, no bairro de Jaraguá, São Paulo. Viemos com 21 peregrinos, caminhando desde a Água da Prata. Então, que o nosso coração possa estar sempre ligado à Mãe de Deus. Este é o sentido da nossa vida. Estamos aqui de São Paulo, Curitiba e também de Cambé. Então, a todos que se esforçaram para estar aqui junto à Mãe. Preside a nossa Eucaristia o missionário redentorista, Padre José Roberto Peçanha. Colhemos o ministro do altar, ministro da palavra, ministro da Eucaristia e o Elivelto, que nos ajuda a viver esse tempo penitencial. Com o presidente, a saudação inicial. Ó Deus, vós tendes compaixão de todos e não rejeitais nada que criastes. Fechais os olhos aos seus pecados por causa da penitência e os perdoais, porque sois o Senhor nosso Deus. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Um instantinho de silêncio, abrindo o nosso coração, a oração que nos acolhe e que nos introduz neste tempo penitencial. Oremos. Hoje estamos também celebrando os 37 anos de vida matrimonial dos leitores deste santuário que irão proferir a palavra de Deus. Paulo e Marinette, 37 anos de vida matrimonial. Senhor, concedei-nos iniciar com o santo jejum este tempo de conversão, para que, auxiliados pela penitência, sejamos fortalecidos no combate contra o espírito do mal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados. Liturgia da Palavra, Deus falando para nós. Muita atenção, muito carinho. Nesta quarta-feira, vamos acolher esta palavra de conversão. Leitura da profecia de Joel. Agora, diz o Senhor, voltai para mim com todo o vosso coração, com jejuns, lágrimas e gemidos. Rasgai o coração e não as vestes, e voltai para o Senhor vosso Deus. Ele é benigno e compassivo, paciente e cheio de misericórdia, inclinado a perdoar o castigo. Quem sabe se ele volta para vós e vos perdoa e deixa atrás de si a bênção, oblação e libação para o Senhor vosso Deus? Tocai trombeta em Sião, prescrevei o jejum sagrado, convocai a assembleia, congregai o povo, realizai cerimônias de culto, reuni anciãos. Ajuntai crianças e lactentes. Deixe o esposo seu aposento e a esposa seu leito.
chorem, postos entre o vestíbulo e o altar, os ministros sagrados do Senhor, e digam: perdoa, Senhor, a teu povo, e não deixes que esta tua herança sofra infâmia e que as nações a dominem. Porque se haveria de dizer entre os povos: onde está o Deus deles? Então, o Senhor encheu-se de zelo por sua terra e perdoou ao seu povo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós que eu pequei. Pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com espírito generoso. Abri meus lábios, ó Senhor, para cantar, e minha boca anunciará vosso louvor. Misericórdia, ó Senhor, pois pecamos. Deus continua falando para nós. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, somos embaixadores de Cristo, e é Deus mesmo que exorta através de nós. Em nome de Cristo, nós vos suplicamos: deixai-vos reconciliar com Deus. Aquele que não cometeu nenhum pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nós nos tornemos justiça de Deus. Como colaboradores de Cristo, nós vos exortamos a não receberdes em vão a graça de Deus, pois ele diz: no momento favorável eu te ouvi, e no dia da salvação eu te socorri. E agora é o momento favorável, é agora o dia da salvação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé para a aclamação ao Santo Evangelho. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus, Cristo, palavra de Deus. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os corações como em Meriba. Louvor e glória a ti, Senhor, Cristo, palavra de Deus.
Cristo, palavra de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Ficai atentos, para não praticar vossa justiça na frente dos homens, só para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai, que vê que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que tu estás jejuando, mas somente teu Pai que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação, com uma salva de palmas. Sentados, nós estamos vivendo um tempo muito especial, que é o tempo da quaresma. Iniciar o tempo quaresmal é iniciar, né, um tempo de transformação de vida, que vem como proposta central a cada um de nós: a conversão, a mudança de vida. Vocês viram através e ouviram bem a palavra de Deus para nós hoje, com o profeta Joel: rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. Não é nada exterior, mas é interior. E rasgar o coração, né, significa tirar tudo aquilo que atrapalha a nossa vida com Deus, que nós chamamos o pecado. Então a quaresma vem como proposta primeira, né? Conversão, mudança de vida, transformação total, isto é, uma vida em Deus e uma vida para Deus, desapegados de todas as coisas desse mundo. E é por isso então que o tema central na quaresma é este, né? Jejum, oração e caridade. Jejum é a gente ter consciência, né, de que nós dependemos e devemos construir a vida em Deus, que nós somos frágeis, não somos deuses, somos filhos. E quantas vezes nós caímos em todas essas tentações que o mundo oferece, e nos esquecemos realmente de quem somos e de quem somos filhos. Oração. Quaresma é um tempo essencial
de oração para nós cristãos. É tempo profundo de oração. E tanto o jejum como a oração vai nos levar à prática do quê? À prática do amor, que é a caridade. E o Papa Francisco, né, ele escreveu um texto muito bonito para os cristãos, isto é, para cada um de nós nesse tempo da quaresma. E o Papa começa a dizer assim, né, o tempo da quaresma, né, é o tempo do deserto. É o tempo. O que ele nos lembra o deserto? O deserto lembra a libertação, vida nova, né? Para o povo de Israel, que saiu lá do Egito como escravo, e caminharam então para a terra prometida. Então, deserto é libertação. E o Papa fala, a quaresma, né, é um tempo fundamental para nós cristãos, porque tem que ser um tempo de deserto, de muita oração, de muita caminhada para Deus, de um encontro muito especial. Neste ano, que nós estamos iniciando na quarta-feira a campanha da fraternidade, vem como irmãos. Não é esta sociedade que nós imaginamos construir, fala a campanha da fraternidade. Não é a sociedade que nós imaginamos construir, mas é uma sociedade a partir de Deus, isto é, uma sociedade em que todos são irmãos, sem distinção de pessoas. E vai ser um tema muito profundo, que vai nos convidar a uma conversão profunda e que vai nos levar a uma transformação profunda. Muitas vezes, a partir lá dentro da nossa própria casa, nós não vivemos como irmãos, dentro da nossa comunidade e principalmente dentro desta sociedade, né, que tem essa capacidade de quê? Né? Ela tem a capacidade simplesmente de distinguir, classificar as pessoas. E toda a campanha da fraternidade, o Papa fala, vamos juntos fazer uma experiência de deserto para que possamos juntos nos encontrarmos como irmãos. É a proposta de Deus para nós ao iniciarmos esse tempo quaresmal. E hoje, eu também estou aqui celebrando esta Eucaristia, que eu gostaria de agradecer e agradecer muito a Deus. Há 42 anos atrás, né, eu fui ordenado sacerdote, né, lá na cidade de Catanduva, aqui no estado de São Paulo. Né. E eu venho aqui hoje para agradecer a bondade de Deus. Né. Eu tenho consciência de que isso nunca foi merecimento meu, né, mas foi sempre a bondade de Deus. Então eu agradeço a Deus, né, que continua e continua cada vez mais, né, manifestando o seu amor, né, pelo meu trabalho, pela minha vocação sacerdotal. Agradeço a Deus e, através de Deus, agradeço muito, muito mesmo, a minha família. Agradeço os meus amigos, aquelas pessoas que me ajudaram, que continuam me ajudando, né, a ser, né, um servo do Senhor, né, através do ministério sacerdotal. Então, eu acho que é um dia importante, numa quarta-feira de cinza, vim agradecer a Deus tanta bondade que Deus realiza na vida, que muitas vezes a gente não chega a pensar, a refletir. Eu só tenho que agradecer, né? Quando eu fui ordenado, jamais imaginava que ia chegar até aqui, né? 42 anos, e cheguei. E chegando, né, só tenho que agradecer, e agradecer muito a Deus, né, e ter essa felicidade, né, de estar aqui no Santuário da Mãe Aparecida. Isso tudo é graça, é bênção de Deus, e é isso tudo que eu quero agradecer também no dia de hoje. Né? Que Maria, que a nossa devoção toda especial a José, né, estejam me acompanhando, né, me abençoando, dando mais oportunidade. Né? Se Deus já deu essa enorme oportunidade, né, a partir de agora nós podemos ver, né, que é só agradecer, nada mais é que eu gostaria de agradecer, então, no dia de hoje. Né? Que eles continuem me abençoando, me acompanhando. Né? Só isso que eu gostaria de agradecer e de pedir a Deus. Agora nós vamos ficar, então, por favor, todos de pé. Né? Nós estamos vivendo esse tempo muito especial, que é a quarta-feira de cinzas, iniciando esse tempo novo da graça de Deus. Nós vamos viver o gesto
E o gesto, né, que a palavra do próprio Evangelho já disse, né? Convertei-vos e crede no Evangelho. Né? Como nós ouvimos, né? Esvaziar-se de tudo para nos enchermos somente de Deus. Né? Quem somos nós? Quem seremos nós amanhã? Cinzas? Nada mais do que isso. Seremos cinzas. Mas que seremos cinzas de Deus ou cinzas, né, que não representam mais nada para o mundo? Então agora nós vamos ter a bênção das cinzas, né? Esse momento então que nós queremos realmente abrir o nosso coração, abrir a nossa mente, para que a força e o poder de Deus possa nos transformar nesse processo constante de conversão que é o tempo quaresmal. Bênção e imposição das cinzas. Caros irmãos e irmãs, supliquemos a Deus Pai que se digne abençoar com a riqueza da sua graça estas cinzas que vamos colocar sobre nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que vos deixais comover pelos que se humilham e vos reconciliais com os que reparam suas faltas, inclinai com bondade o vosso ouvido às nossas súplicas. Derramai propício a graça da vossa bênção. Sobre os fiéis que vão receber estas cinzas, para que, prosseguindo na observância da quaresma, mereçam chegar de coração purificado à celebração do mistério pascal do vosso Filho, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Nós estamos aqui no altar, vamos receber as cinzas. Depois, no final da celebração, todos terão essa oportunidade de viver esse gesto de conversão. Cantemos. Convertei-vos e crede no Evangelho. Eis o tempo favorável. Convertei-vos e crede no Evangelho. Eis o tempo favorável. Tirarei de vós um coração de pedra e porei em vós um coração de carne. Convertei-vos e crede no Evangelho. Eis o tempo favorável. Vamos fazer agora as nossas preces e os nossos pedidos. E após cada prece, nós vamos rezar assim: Senhor, convertei-nos para vosso reino, todos. Senhor, convertei-nos para vosso reino. Senhor, é a nossa vida e libertação, é a certeza de nossa salvação. Feliz quem põe nele sua confiança. Façamos confiantes nossos pedidos, nossas preces. Inspirai vossa Igreja e guiai vossos ministros no anúncio da verdade de Cristo e na consolidação da paz no mundo. Senhor, convertei-nos para vosso reino. Despertai-nos para viver com dignidade esta quaresma, buscando a justiça, a prática do bem e da caridade. Senhor, convertei-nos para vosso reino. Guiai nossa consciência nos valores do reino
e firmai os passos de vosso povo no caminho da concórdia, do diálogo e da solidariedade. Senhor, convertei-nos para vosso reino. Ajudai nossa comunidade a ser perseverante na escuta de vossa palavra e na vivência da caridade. Senhor, convertei-nos para o vosso reino. Senhor Deus, que nossas atitudes correspondam com o vosso amor, que nos ofereceis em cada dia de nossa vida, e dai-nos a graça de viver fielmente este tempo quaresmal. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. O que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida de cada um de nós. E você que está aqui no santuário, deseja fazer a sua oferta nos cofres, aí nos corredores e nas laterais, você pode fazer a sua oferta. Lembramos que a oferta que você faz, em primeiro lugar, para que possamos acolher você bem aqui no santuário, pelas obras sociais do santuário e principalmente pelos nossos meios de comunicação, para que possamos estar todos os dias aí na sua casa. Você que está em casa, rezando conosco através dos meios de comunicação, 0300-210-1210, você também pode fazer a sua oferta. Cantemos. Coração de pedra se converterá em novo, em novo coração. O vosso coração de pedra se converterá em novo, em novo coração. Tirarei de vosso peito vosso coração de pedra, no lugar colocarei novo coração de carne. O vosso coração de pedra se converterá em novo, em novo coração. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao oferecer-vos solenemente este sacrifício, no início da quaresma, nós vos suplicamos, Senhor, a graça de dominar nossos maus desejos pelas obras de penitência e caridade, para que, purificados de nossos pecados, possamos celebrar com fervor a paixão do vosso Filho, que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, na verdade é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pois estabelecestes este tempo privilegiado de salvação para que vossos filhos e filhas, livres dos afetos desordenados, recuperem a pureza do coração e, usando as coisas que passam, dediquem-se mais às que não passam. Por isso, com todos os anjos e santos, nós vos louvamos sem cessar, cantando a uma só voz.
Santo, Santo, Santo Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvar-vos e glorificarmos por Cristo, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo, o sangue de Cristo, os guardem para a vida eterna. Amém. Momento da Santa Comunhão, você que está aqui no santuário, pediria um favor para você comungar na frente. Na frente do ministro da Eucaristia. Depois você afasta para que o seu irmão também possa participar. Você que está em casa, rezando conosco, comunhão espiritual é viver em comunhão com a palavra de Deus, principalmente a palavra de Deus proclamada para nós nesse tempo especial, tempo quaresmal, né? Estando unido com a palavra, você está unido com Deus. E você está unido com o seu irmão, o grande tema da campanha da fraternidade deste ano. Cantemos. Agora o tempo se cumpriu. O reino já chegou, irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Agora o tempo se cumpriu, o reino já chegou, irmãos, convertam-se e creiam firmes no Evangelho. Feliz aquele homem que não anda conforme os conselhos dos perversos.
convertei-vos e crede firmes no Evangelho. Todos de pé para a nossa oração após a Santa Comunhão. Oremos. Ó Deus, derramai benigno o espírito de arrependimento sobre os vossos fiéis, inclinados diante de vós, para que mereçam alcançar por vossa misericórdia os prêmios prometidos aos penitentes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Estamos na capela de São José e nós iniciamos o nosso dia com a nossa devoção toda especial a São José, o Pai de Jesus. Colocando aqui as intenções que você tem no seu coração, você que está rezando conosco, também na sua casa. Vamos juntos com essas intenções colocá-las todas aqui no altar de Deus, cantando. Cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Nosso fervor. Rezemos a São José, apresentando a ele nossas preces e necessidades, para que interceda por nós junto ao seu Filho Jesus. Oremos. Salve, guardião do Redentor, esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou o seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança convosco. Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor.
São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja. Avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugiste para o Egito, a fim de salvar a vida de Jesus, menino ameaçada de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Dirigindo nosso olhar para a imagenzinha de Nossa Senhora, estendendo a nossa mão direita, vamos cantar a nossa consagração. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e consagrado, ó sua mãe, como filho e consagrado. Posso, amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Dai-nos a bênção, Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, acenando para a senhora toda a igreja, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Deus, Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa. Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, vos guie nesta caminhada quaresmal a uma verdadeira conversão. Amém. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza vos sustente na luta contra o mal, para poderdes, com Cristo, celebrar a vitória da Páscoa. Amém. Amém. Pela intercessão de São José e da Virgem Mãe Aparecida, a Rainha, a Padroeira do Brasil, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Em nome do Senhor, ide em paz, e o Senhor da paz sempre mais vos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os braços bem no alto, bem no alto, saudando a nossa padroeira com uma salva de palmas bem bonita. Mais forte, hein? E viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Viva São José! E agora, bonito,
Viva Jesus Cristo! Mais palmas para Jesus, que beleza! Mais palmas para Jesus. Agradecemos a você que rezou conosco através da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo, do portal 12.com. Continue sintonizados na nossa programação, principalmente nessa quarta-feira de cinza, para que juntos possamos crescer nesse processo de conversão e de alegria. Nós vamos dar as bênçãos dos objetos. Após a bênção dos objetos, então nós vamos colocar as cinzas, né? Fazendo esse grande convite para você: convertei-vos e crede no Evangelho. Cantemos. Conduzidos a este deserto, Deus nos chama à libertação.